Hello, boys and girls, eighth graders. This is teacher Leo. We're gonna talk today about something very, very important. We're talking about global citizenship. What it means to be a global citizen. Nowadays, being a regular citizen, a citizen of a city, a citizen of a state, a city of a country is not enough. Why? Because the problems and the solutions are intertwined, okay? We have problems in common. We share problems and we need to solve these problems as a group, okay? And not in the individual level, all right? And this is why we need to focus on working together as a big team, as global, in a global way. You have to have a global vision, okay? So you guys may have been thinking at this point, okay, teacher, but what does that have to do with geography? Well, it has in a way, but not really, because this class is more about ethics. We're talking about ethics, okay? And global citizenship is included in your book, is included in the BNCC paper document, and we're gonna talk about it now, ok? Então, boys and girls, vamos lá. Nossa aula, apesar de ser uma aula de geography, eu já ia falar conversation, né? Eighth graders, pessoal, galera do oitavo ano aí. A nossa aula, muitas vezes é de geography, mas hoje a gente vai falar sobre a ética, a parte mais a disciplina de ética, porque exatamente o tio Júlio, ele tá fazendo as revisões aí, né, da aula de geografia, e eu disse assim, não, me passa alguma coisa de ética, porque é importante, né, principalmente nos dias de hoje, mostly nowadays, the leaders being so unethical, right, it's important for us to work this, to talk about this, to understand where you guys stand, to understand where you come from, what you think about these things, ok? Então, a gente trouxe esse tema aqui, a gente vai falar sobre ética hoje, um tema que, nossa, é um tema maravilhoso, inclusive, eu trabalhei várias vezes esse tema aí, Global Citizenship, com meus alunos, né, de inglês, né? A gente trabalha em inglês, a gente, né, a ideia é ensinar inglês, isso em outra instituição, não dinâmica, mas a gente trabalha vários tópicos, né? A gente fala sobre várias coisas e tinha um dos livros que falava sobre isso, né? Sobre becoming a global citizen. Então, a gente discutia muito sobre isso. Inclusive, tem um vídeo muito legal, né? Sobre o criador dessa comunidade aqui, né? Desse global citizens, esse website, eu de propósito aqui, coloquei esse website, né, exatamente porque eu já coloquei até um vídeo da, esqueci o nome aqui, da pessoa que criou, um australiano. A história dele é muito interessante, né, tem um, depois se vocês tiverem a oportunidade, eu não posso passar vídeos aqui, né, porque se eu estiver passando, inclusive vou tirar esse movimento aqui, exatamente para não dar problema lá no YouTube, tá? Mas ele fala da história dele, né? Porque é que ele pensa dessa forma, como foi que ele acabou se envolvendo com isso daí, né? Eu posso até aqui, durante a nossa aula, procurar aqui o link aqui do TED Talk, né? Tem um website chamado TED Talk que fala sobre, que tem, dá palestras. Essas palestras, elas duram entre 15, no mínimo 15, no máximo, estourando aí, não, nem 20 minutos. Eu nunca vi uma que ultrapassasse 20 minutos. Porque imagina-se que isso é o máximo, assim, que o ser humano ele consegue se concentrar numa palestra, num discurso, numa coisa desse. Mais do que isso, você já começa a drift away, né? Você já começa a pensar em outras coisas, né? Então, a dele é muito, muito interessante, a história dele. Bom, mas vamos lá. A gente depois vai falar um pouquinho sobre o Global Citizen, essa instituição. Mas vamos falar sobre o conceito primeiro, né? Global citizenship. O que é? What is to be a global citizen? Ok? Primeiro a gente vai falar de global citizenship,
né, que é a cidadania global, e depois a gente vai falar sobre o que é global citizen, ok? Então vamos lá. Global citizenship is the idea that one's identity transcends geography or political borders, and that responsibilities or rights are derived from membership in a broader class, humanity. This does not mean that such a person denounces or waives their nationality or other more local identities, but that such identities are given second place to their membership in a global community. Extended, the idea leads to questions about the state of global society in the age of globalization, né? Então, essa necessidade vem exatamente da globalização, tema que já foi tratado, inclusive, por mim aqui com vocês, né? A gente abordou aqui várias vezes a questão da globalização, né? E aí, a globalização, ela tem essa intenção de integrar o mundo cada vez mais transformar o mundo em uma única tribo, né? Em uma única comunidade, digamos assim, em que todo mundo teria relação com todo mundo se relaciona com todo mundo, né, no maior nível possível, tá certo? A partir desse momento, a gente também começa a entender que existem problemas mundiais e que esses problemas mundiais, eles afetam todos nós, tá certo? Então, por exemplo, vou dar um exemplo aqui, tá? O exemplo, por exemplo, de praias ali naquela região ali do sul da Ásia que estão tomadas pelo lixo, né? Uma coisa horrível, inclusive... O presidente, eu não consigo lembrar o nome do presidente, o australiano, mas ele, quando é pequeno, ele faz exatamente isso, né? Ele ganha uma premiação, ele faz um trabalho de escola lá, e ele ganha o prêmio dele. Qual o prêmio dele? Ir para as Filipinas, e passar, se eu não me engano, era uma semana ou era 10 dias morando no lixão, né? Nas Filipinas. E ele vai morar dentro do lixão, ele vai passar, ou é uma semana, ou é 10 dias dentro de um lixão, morar com uma família que tem um menino da faixa etária dele, mais ou menos da idade dele, que ele fala sobre esse menino, ele chega a tirar uma foto, ele mostra a foto desse menino, ele pequenininho, ele tinha na faixa de 12, 14 anos, não sei, com um rapazinho, e ficam muito amigos, né? Mas foi numa época anterior às redes sociais, então ele perdeu o contato. E aí... é horrível mostrar assim, aí aquele lixo que vai para o mar, né? Acaba passando um rio, alguma coisa e leva para o mar, então coisa horrível. Então, isso afeta todos nós, a gente não acha que porque está acontecendo lá na Ásia, que não vai afetar a gente em algum momento, vai afetar a gente sim, tá? Então, a gente, global citizenship, então, é uma tendência de a gente começar a dar prioridade a isso. A gente começa a entender que os problemas são mundiais e que somos cidadãos globais. Aqui, no texto, ele fala que isso não é abdicar da sua cidadania nacional, da sua cidadania local, né? Antes que alguém venha e diga assim, ah, então eu vou abdicar de ser brasileiro. Então, cada um pode fazer o que quer, cada um pode entrar. Não, não é isso, gente. Não é isso. A ideia é que a gente começa a se compreender do ponto de vista global. Não adianta a gente cuidar do meio ambiente no Brasil, não adianta a gente cuidar da questão do lixo só no Brasil, não adianta a gente cuidar, né, de questões humanitárias só aqui no Brasil, não adianta a gente cuidar de problemas como a educação, como a violência, como o meio ambiente, como saneamento básico, né? Só no Brasil, porque se a gente não cuida de uma maneira geral, esses problemas vêm até a gente, de um momento, num momento ou em outro. Além de que existe a questão da própria humanidade, né? Quando a gente se preocupa, por exemplo, com a educação de meninos e meninas aqui no Brasil, significa que não importa a educação de meninos e meninas, por exemplo, no Afeganistão? Não, né? E a gente acaba se importando, porque o mundo é globalizado, né? A mídia, ela é globalizada. Você vê, a gente tem acompanhado essa questão aí do Afeganistão e todo mundo, assim, morrendo de pena do que está acontecendo no Afeganistão, né?
Para quem não sabe, né, para aqueles que não sabem, o governo americano, ele saiu, retirou as tropas do Afeganistão e o Talibã assumiu o poder. No momento em que o Talibã assume o poder, as mulheres perdem todos os direitos, né? Eles começam, vão criar uma constituição baseada no Alcorão, mas no Alcorão, na versão que eles criaram do Alcorão, a versão muito mais dura do Alcorão, tá certo? Então, é o Talibã, né, tomando conta aí, os radicais tomando conta do poder, e a gente fica aqui morrendo de pena, e a gente fica se perguntando o que é que a gente poderia fazer, tá? Se a gente tivesse uma organização mundial, se a gente pensar de maneira global, a gente vai entender que se houvesse, tivesse essa força, a gente poderia exercer alguma influência, tá? Qualquer influência que a gente puder fazer, ela é bem-vinda, né? Por exemplo, o Talibã assumiu o poder. Vamos dizer que a gente não, né? Muita gente diz assim, ah, mas vai criar um exército mundial para ir lá e combater, já que os Estados Unidos não quer mais combater, a Europa não quer, a Rússia não quer, ninguém quer? Não. Mas, por exemplo, se a gente conquistar qualquer vitória que a gente conquista, já faz a diferença. Por exemplo, o Talibã assume, a gente tivesse uma forma de pressionar o governo Talibã, que agora é o que toma conta, dizer, pelo menos faça com que as meninas continuem indo para a escola, se eduquem, né? Porque isso já faz uma diferença imensa na sociedade, né? Quando você tira mulheres do direito de se educar, né? Aquela geração, você tem metade, vamos dizer que metade seja homem, metade seja mulher. Metade dos talentos são anulados, para usar o termo hoje em dia, né, das redes sociais, cancelado. Você cancela metade da população que poderia prover tanto. E é exatamente uma metade da população que tem uma tendência diferente da outra metade, né? Né? O homem, ele tem algumas tendências, é natural que o homem tenha algumas tendências, que a mulher tenha outras, né? Por exemplo, né, questão educacional mesmo, você tem muito mais mulheres do que homens ensinando. Por quê? Porque a mulher, ela tem uma aproximação mais carinhosa, a mulher é mais, tem mais empatia, a mulher é mais paciente, né? A mulher, ela tem várias características que qualificam ela melhor, às vezes, para ensinar. Por isso que a grande, a vasta maioria dos professores do Fundamental 2 do Infantil são mulheres. É porque a mulher tem essa vocação natural para cuidar, para dar carinho, para dar amor, muito mais do que o homem. Então, quando você cancela essa metade, que tem, estou dando só um exemplo, mas tem N exemplos, quando você cancela isso aí, essa sociedade perde esses talentos. Isso é um talento, uma pessoa que tem a paciência para dar um amor à criança, para ter a paciência de ensinar ela, o beabazinho. Você está prejudicando toda a sociedade. Você não prejudica só as mulheres, você prejudica os homens, porque a próxima geração de homens não vai ter esse amor e carinho dentro das escolas, né? Então, é mais ou menos por aí. In general use, the term may have much the same meaning as world citizen or cosmopolitan. Tá? But it also has additional specialized meanings in differing contexts. Ok, aqui é mais questão do significado. Muita gente chama de cidadão do mundo, ao invés de cidadania global, cosmopolitano e por aí vai. Education. Então, aqui tem várias questões em que a gente, como cidadão global, a gente precisa se preocupar. Eu estava falando aqui exatamente da questão da educação. In education, the term is often used to describe a worldview set of values toward which education is oriented. See, for example, the priorities of the Global Education First Initiative led by the Secretary General of the United Nations. The term global society is sometimes used to indicate a global studies set of learning objectives for students to prepare them for global citizenship. See, for example, the Global Studies Center and University of Pittsburgh. Então, novamente, essa questão da educação. Não adianta a gente se preocupar em educar nossas crianças da nossa cidade, da nossa comunidade, do nosso país. Significa a gente abrir mão disso? Significa a gente parar de se preocupar com isso? Não. Mas o que quer dizer é o seguinte, é que a gente não pode só se preocupar, dizer assim, se minhas crianças estão educadas, estou nem aí para o resto do mundo. Porque
porque isso vai se refletir mais na frente, nas próximas gerações, já que a educação é uma coisa de longo prazo, né? Só a próxima geração é que vai sentir esses efeitos, afeta. Certo? Um exemplo, posso deixar um exemplo bem claro, muito claro, muito claro, né? A política errada, a política totalmente errada dos Estados Unidos em relação ao Oriente Médio. Né? Aquele ataque, né? Vocês nem tinham nascido ainda, mas fez 20 anos, dia 11 de setembro de 2021, fez 20 anos do ataque das Torres Gêmeas, às Torres Gêmeas, ao Pentágono. Na verdade, foram vários ataques ao mesmo tempo, alguns falharam, mas os que mais marcaram mesmo foram as Torres Gêmeas, né? De 2001, esses ataques de 2001. Isso, nada mais, nada menos, são políticas totalmente erradas do governo americano em relação ao Oriente Médio. Políticas essas que aconteceram nos anos 70, nos anos 80 e se estenderam pelos anos 90. Uma estratégia de promover a guerra naquelas regiões, ao invés de promover a paz. Então, por exemplo, na guerra Irã-Iraque, vamos voltar ainda, né? O Irã ali, o Irã, apesar, né? Vamos lá falar, já que eu sou professor de geógrafo, o Irã, ele é um país persa, tá? Tá ali no contexto do Oriente Médio, mas é um país persa, não é um país árabe, mas ali a guerra de Irã-Iraque nos anos 70, em que os Estados Unidos, né, ajudam, né, os curdos e os xiitas, inclusive com armamento, a combater o exército iraniano, né, por anos e anos financiando aquilo ali. Depois, nos anos, final dos anos 80, começo dos 90, o Iraque passa a se tornar um inimigo, inimigo esse treinado e armado belicamente pelos Estados Unidos, depois se volta contra eles mesmo, né? Ali na invasão do Kuwait, tá certo? O Afeganistão, que os Estados Unidos saiu mês passado, tá certo? Vocês estão assistindo dia 1º essa aula, mas eu gravei antes, mas tudo bem, 2 meses atrás, em agosto, retiraram dia 31 de agosto, então praticamente um mês, tá certo? Os Estados Unidos ajudaram quando os soviéticos invadiram com armamento, com treinamento, né? Esse mesmo Talibã que agora assume o poder. Vejam como as coisas, elas, a ação de hoje reflete lá na frente. Ajudaram, treinaram, prepararam esse grupo Talibã a combater os soviéticos, conseguiram expulsar os soviéticos, mas o Talibã disse, espera aí, você me ajudou, mas não quer dizer que você é dono de mim, não. E aí, hoje o Talibã invadiu o próprio poder, tá certo? Então, e tantos outros, né? Então, o ataque do 11 de setembro, né? Políticas erradas em relação a esses países, tá certo? A própria Arábia Saudita aí sendo benevolente, né? Por interesses econômicos com a Arábia Saudita, inclusive são cidadãos sauditas os que atacam as Torres Gêmeas. Então, você vê vários erros que acontecem 10, 20, 30 anos antes, que refletiram no ataque do 11 de setembro. Então, a gente não está imune a isso, não, tá, gente? A gente não está imune a isso, não. Todo mundo pode sofrer. E quem disser assim, ah, não, mas Estados Unidos é porque os Estados Unidos é a maior potência e é o alvo, não. Ataques do Al-Qaeda aconteceram, não, não aconteceram. O 11 de setembro ficou marcado, porque os Estados Unidos, aquela representação das Torres Gêmeas, mas houve ataque na Inglaterra, inclusive num show, se eu não me engano, daquela menina, esqueci o nome dela, que é cantora pop, que ela passou um tempo até traumatizada com isso, esqueci o nome dela agora, né? Cantora pop, as meninas gostam. Aconteceu em Paris, né? E tentativas em outros lugares, em países também africanos. Então, a gente não está fora disso daí, não, tá certo? Vamos lá. E com certeza agora a gente vai ter reflexos, tá certo? Mais na frente com essa invasão aí do Talibã em relação ao seu próprio estado. Vamos lá sobre a filosofia, qual é a filosofia por trás disso daí, né? Philosophy.
Global citizenship in some contexts may refer to a brand of ethics or political philosophy. May refer to a brand of ethics or political philosophy in which it is proposed that the core social, political, economic, and environmental realities of the world today should be addressed at all levels by individuals, civil society organizations, communities, and nation states through a global lens. It refers to a broad, culturally, environmentally inclusive worldview that accepts the fundamental interconnectedness of all things, ok? Então, a ideia da cidadania global, né, é que todos os indivíduos em todos os níveis que eles trabalhem em prol de resolver, né, como a gente já falou aí, todas as questões sociais, políticas e econômicas, tá certo? Então, você tem, por exemplo, a criação das Nações Unidas, né, que é exatamente a Organização das Nações Unidas, que é exatamente um esforço nesse sentido, né, de nações, um grupo de nações, né, que se reúnem em prol de discutir temas globais que afetariam a todos, né? E muita coisa boa foi feita já, foi feita muita coisa boa, por exemplo, a Declaração Internacional, né, aí dos Direitos Humanos. Então, hoje em dia, infelizmente, as pessoas ainda, né, voltou-se. Infelizmente, o negócio foi criado, inclusive foi criado logo depois do fim da Segunda Guerra Mundial, exatamente com a intenção de evitar as atrocidades, né, que aconteceram na Segunda Guerra Mundial, né, não só em período de guerra, mas aí eles foram estendendo isso, né, a qualquer momento, né, e hoje as pessoas, infelizmente, discutem isso daí, né, querendo, dando uma conotação negativa à questão dos direitos humanos, né. Mas, na verdade, é uma conquista porque é uma garantia, tá certo, de que as pessoas não serão maltratadas, né? Por pior que seja a pessoa, por pior que ela seja, ela é um ser humano. Ela tem, no mínimo, direito, tá certo, a um julgamento justo, tem direito à dignidade humana, por pior que essa pessoa seja, tá certo? Não existe mais. O código de Hammurabi, ele não existe, graças a Deus, ele não pode existir. A gente não pode trabalhar na sociedade que é olho por olho e dente por dente, né? Não sei se vocês sabem disso, mas é o código de Hammurabi, né, que depois virou só uma expressão, né? Olho por olho, dente por dente, né? Se alguém faz alguma coisa comigo, eu vou fazer na mesma proporção. Mas era no sentido literal da palavra, olho por olho, dente por dente. Então, se alguém fazia mal a alguém, esse alguém tem que ser punido, né, no mesmo grau de intensidade. Então, imagina, alguém briga com a pessoa e, sei lá, uma briga e a pessoa apanha e chega, não, agora você vai dar uma pisa nessa pessoa. Não pode viver numa sociedade assim, né? A pessoa tem que sofrer um punimento, uma punição, sim, sem sombra de dúvida, mas a gente tem que apurar os fatos, a gente tem que tirar conclusões e a gente precisa de um sistema judiciário independente. A gente precisa de uma pessoa capaz de fazer esse julgamento de maneira ética, intelectual e independente. Tá certo? Então, a gente não pode julgar, a gente não pode prender, julgar e condenar, não. A gente não pode fazer isso, não. A gente tem que deixar aqui exatamente o judiciário faça isso e faça de forma bem feita e seja verificado o trabalho deles, porque também, às vezes, eles não fazem um trabalho deles bem feito. Então, os direitos humanos foram uma conquista. Mas aí, a ideia de Global Citizenship é essa, é exatamente fazer com que a gente já não terceirize isso mais para, ah, não, deixa que os países cuidem disso e a gente fica só aqui olhando, pagando imposto e olhando. Não. A gente, no nível individual, a gente pode ajudar, tá certo? Ah, ele usa um exemplo, né? Eu infelizmente não posso mostrar o vídeo dele aqui, tá certo? No Global Citizenship, aqui na instituição, de uma moça que ela começa a fazer uma campanha, uma moça nos Estados Unidos, ela começa a fazer uma campanha nos Estados Unidos para as pessoas doarem as moedas de um centavo, né? Que é o penny, é o penny, penny para as pessoas, ó, que ninguém usa penny para nada, assim, digamos assim. Pessoas nem carregam muitas vezes, olha, doe seus pennies. E aí ela é com carrinho de supermercado fazer o depósito, né? Que as pessoas iam doando.
ela carrinha no supermercado fazer o depósito, o pessoal do banco ficava com raiva porque tinha que contar, né? Mas a verdade é que ela acabou com essa atuação dela, acabou financiando lá a educação de meninas numa região remota lá da África, conseguiu por anos e anos financiar a educação dessas meninas, um grupo, não sei, de 20, 30 meninas numa vila lá remota, um lugar remoto da África. Um centavo, todo mundo doando. No final, né, acabou viabilizando a educação dessas 10, 15 meninas. E são 10, 15 vidas afetadas do ponto de vista positivo, que afetam a família também. Porque essas meninas, a partir do momento que elas conseguem sair da pobreza, elas também vão tirar as pessoas que elas amam, né? Os familiares dela também vão ajudar essas pessoas. Então, você ali, 15, 20 pessoas, está afetando 60, 70, 80 pessoas com aquilo ali, né? Então, é algo espetacular, tá certo? Vamos ver se a gente consegue aqui defeat poverty, demand equity, defend the planet. Na verdade, a gente... deixa eu ver aqui, eu lembrei 2030 Sustainable Agenda for Sustainable Development. The Development Sustainable Goals, né? Importante aqui. Eu acho que algum professor em algum momento deve ter mostrado a vocês aí, né? Esses Development Sustainable Goals. Eu quero mostrar em inglês. Eu vi ali em português, mas na verdade eu não queria mostrar em português, mas está aqui em português. Anyway, né? Que aqui são os 17 objetivos, né? Criados exatamente pelas Nações Unidas, né? Mas aqui tem Sustainable Development Goals. Deixa eu ver se eu aumento isso daqui. Será que isso aqui aumentar? O que é isso aqui? Será que eu quero aumentar? Eu quero aumentar. Anyway. Né? Então, a gente tem vários objetivos aqui. Ó. No Poverty, né? Na verdade, Sustainable Development Goals, né? Objetivos de um desenvolvimento sustentável. São 17 que a gente deveria atingir até 2030. O objetivo de todo o planeta é conseguir isso. Ó. Até 2030. Não a pobreza. Eu queria aumentar aqui porque... Infelizmente, né? Eu tô com dificuldade de ler aqui. No poverty. Oh, man. Vamos ver aqui, 2030. Bom, no poverty, deixa eu ver se aumenta aqui. No poverty, zero hunger, né? Não há pobreza, sem fome, good health and well-being, né? Então, boa saúde para todos, quality education, educação em qualidades, gender equality, igualdade. Então, são 17 que a gente tem aqui. Não dá tempo da gente ver todos, mas seria interessante vocês verem isso daí. Inclusive, eu vou colocar como homework, já que a gente está tratando isso daí. Surgiu a ideia agora, né? Agora, de imediato, da gente fazer esse homework aí. Que é o seguinte, tá certo? Vocês escolherem um desses Sustainable Development Goals. Deixa eu abrir novamente aqui. Fica mais fácil. Vocês vão aqui, ó. Sustainable Development Goals. Vocês vão colocar aqui. Vocês vão escolher um desses desenvolvimentos sustentáveis, né? Esses objetivos. Até 2030, o mundo deveria alcançar isso daqui. Vocês vão falar sobre eles, de que formas a gente pode conquistar um desses daqui, escolher um, e quais são as dificuldades. E se a gente vai conseguir atingir até 2030. Tá bom? Então, that's it for today. Our class ends here. Okay? And I wish you guys a great weekend. Enjoy your weekend. Make sure that you study about this because this is very, very, very important. Okay? Remember, we're not an island. We don't live alone in this world. We need to be able to help everybody around us. Every single individual
can make a huge impact in the world, okay? And you can too, as a teenager and as a future adult. Okay, boys and girls, okay, eighth graders. So make sure you do your homework and see you guys next time.